Oi friends, tudo bom? Hoje aqui no 99 Noites na Floresta irei comer apenas peixe. O vídeo está curto, mas espero que gostem mesmo assim. Comecei cortando as madeiras para expandir a fogueira. Pausei o vídeo para não ficar tão longo e também pegar algumas coisas, mostrando o meu pet da nova atualização. Aqui eu acho que já estava no limite de pets. Tentando matar as mães queridas. Matando os coelhos, pois esqueci que era para comer só peixe. Pausei o vídeo novamente para não ficar tão longo. Pescando. Pausei novamente. Mostrando como eu melhorei algumas coisas no nosso acampamento. Pescando de novo.
Tchauzinho, espero que tenham gostado.